Bom dia, gente. Tudo bem? Gente, hoje é quarta-feira. Tô terminando de subir o vlog de ontem pra vocês. Tô com uma dor aqui do pescoço. Nossa senhora. Minhas roupas ainda estão ali no varal, ó. Fechei tudo aqui já porque eu vou passar o dia lá na minha mãe. Vou subir lá na minha mãe agora. São 11 horas. Eu levantei faz um tempo, tomei café, arrumei a casa. Lavei uma louça, blá blá blá. Já arrumei aqui, ó. Arrumei minha bolsa que eu vou subir lá na minha mãe, porque eu tenho umas coisas para deixar lá. Então eu vou trazer vocês comigo. Vou passar ali na feira que ela pediu pra eu comprar peixe pra ela. Não sei nem se ela lembra que ela pediu pra eu comprar peixe pra ela. Mas eu vou lá. Então eu vou estar trazendo vocês comigo, ó. Vocês lá, ó. Cadê vocês? Aqui. Então eu vou trazer vocês comigo, beleza? Então bora lá. Zamundes, Zamundes. Cheguei aqui na casa da minha mãe. Tô procurando um remédio pra eu pegar no meu nariz, porque minha rinite tá atacando. Na verdade, eu tomei chuva 2 dias seguidos, então tá meio. Gente de Deus, não tem um remédio aqui. Será que eu trouxe? Vou procurar na minha bolsa. Meu quarto, gente, como está? Meu quarto ainda tá aqui. Olha, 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 olha. Ali é o armário da cozinha da minha mãe, que a cozinha da minha mãe tá em reforma. Vou procurar o remédio, depois eu volto com vocês. Ah, eu ia fazer a minha da minha avó, mas ela tem médico, então não vai dar pra fazer. Então, eu venho outro dia pra fazer a unha dela. Olha quanto de coisa da Yasmin aqui. Eu vou ver o que eu vou fazer aqui em casa. Estou querendo fazer uns bolinhos pra minha mãe. Mas eu trago vocês. Bora. Amores, bora papá. Vou tomar uma pepsizinha bem geladinha. Eu ia fazer um arrozinho e comer com ovo frito, que eu tô com maior vontade. Mas aí minha mãe ligou, falou que tinha lasanha congelada. Que a gente fez no sábado, aí ninguém comeu. À noite ela congelou. Então eu descongelei, coloquei só uma molhinha assim por cima. Bora comer. Bora, tô com fome. Gente, já se passou um tempo que eu almocei. Pois é. E eu separei as coisas aqui, ó. Eu vou bater um bolo. Faz tempo que eu não faço bolo, então eu aproveitar que tô aqui na minha mãe. Vou fazer um bolo de chocolate e um bolo de fubá. Então bora lá. Thank you.
Amores, terminei de bater os dois bolos. Fiz um de chocolate e um de fubá. Agora eu vou mexer aqui no computador, no negócio lá no canal, que eu tô tendo um problema. Aqui no canal, na verdade. E tentar transferir umas músicas pro pendrive. Daqui a pouco eu volto de novo. Já fiz o que eu tinha pra fazer lá no computador. Só tô tentando abrir um pendrive lá, mas não abre de maneira alguma. Então deixei lá. Os bolos ficaram prontos, vim desenformar. O de chocolate despedaçou. Olha. Comeremos mesmo assim. O de fubá, ó. Eu cortei até um pedacinho pra vocês verem aqui, ó. Já coloquei a cafeteira ali pra fazer um café. Só vou esperar a mamãe chegar pra gente comer. Gente, voltei daqui de casa já. Minha mãe chegou, a gente ficou conversando lá um pouco. Aí vim pra casa, agora são 6h30. O Vini foi me buscar as plantinhas dele. Aí eu vou tomar um banho pra fazer janta. Vou ver o que que tem. Vou tirar do freezer, que eu não disse nem nada, Uzi. Será que vamos comer congelado? Será que vamos comer steaks? Veremos, veremos. Amores, estendi uma máquina de roupa ali no varal, que só tem lençol ali, roupinha íntimas. Aqui é duas bermudas que estão molhadas desde ontem. Lavei essas duas brancas agora que estavam na Cândida. E essas aqui as nossas toalhas de banho, que tá aqui pra secar. A porta ali tá aberta. E a janela aqui também, ó. Recolhi toda aquela roupa que tá aqui. Amanhã eu vou dobrar. Daqui a pouco eu vou vir molhar as plantinhas do Vi. Aqui tem tá uma baguncinha. Vou separar ali só toalhas para colocar de molho. Aqui eu tô já fazendo a janta. Na verdade já é 9h30 da noite, né? Então um arrozinho, feijãozinho. Aqui uma abobrinha com pimentão. Ali uns bifezinhos de pernil. E ganhei um balde da minha mãe. Preciso ver onde que eu vou guardar sacos de lixo. Aqui eu trouxe uns bolos, ó. Pedaço de bolo de fubá pro Vinícius, um de chocolate pra mim. A chuva! Está chovendo. Vou colocar a máquina ali de molho. Meu banheiro tá limpinho, ó. Bonitinho, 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 bonitinho. Vou tampar esse arroz já, minha gente. Eu acho que eu vou liberar esse vlog até hoje pra vocês. Aí vai sair dois vídeos num dia só. Então, bora lá terminar essa janta. Amores, agora eu vou jantar, ó. Me deu vontade de comer feijão. Então, uma com meia conchinha de feijão, uma colherzinha de arroz, aquela escumadeirinha, sabe? Salada, aqui, ó. Tem a abóbora e um pedacinho do filé de pernil. E eu vou finalizar o vlog por aqui. Ali na TV tava passando Transformers, agora eu não sei o que que vai começar. Veremos se vamos assistir. Eu vou finalizar por aqui, porque senão esse vídeo vai ficar enorme. Se vocês gostaram, cliquem em gostei pra mim. Se vocês querem o Veda, deixa aqui embaixo pra mim ideias de vídeo. Ou se vocês querem mais esses vídeos de rotina, tudo, eu tô querendo fazer uns vídeos de make, de cabelo, de produtos. Dá uma boa variada, tá? Então se inscreva aqui embaixo no canal, vamos subir a hashtag rumo a 3K da Nath. E me segue lá no Insta, arroba cantinho da Natasha, que eu quero voltar a postar lá ativamente, beleza? Então, um super beijão e fiquei com Deus. Tchau, tchau!